mais uma vez frente a frente com você nesse vídeo que fala Isaías do canal Desenhista de Retrato em São Paulo. Se você é novo por aqui, já vai logo se inscrevendo. A gente tem que pedir, tá? A gente tem que pedir porque você sabe, né? Se não pedir, quem não chora não mama, não tem esse ditado? Cara, é o seguinte, eu tava aqui em casa pensando direitinho aqui as coisas, porque tem mais de 20 anos que eu trabalho com desenhos. E durante esses 20 anos, né, vai acontecendo as coisas, vai acontecendo tanta coisa. E a gente tem coisas que a gente esquece, mas tem coisas que marcam a nossa vida, beleza? E tem alguns acontecimentos, vou contar um pra vocês, um que marcou a minha vida, né, nesses mais de 20 anos aí de viver de desenho, que eu vivo de encomendas de desenho. Agora que eu lancei o meu curso, se não conhece, tá? Primeiro link na descrição, tá? Mas a minha vida eu vivo de encomendas, beleza? Tudo bem, aconteceu algo assim bem interessante. Não sei se você crê, se não crê, tá? Mas não importa, né? Cada um leva a sua fé, a sua crença. Mas aconteceu algo bem interessante durante esses 20 anos de desenhista, como desenhista. Estava eu na cidade de Barreiras, Bahia, que eu já morei lá. Se você é de Barreiras, deixa o seu like. Barreiras, Bahia, morei lá, cidade quente pra danar. Então, tô lá naquela cidade e tal, tô trabalhando aqui. Eu ia pra rua, pegava as encomendas e desenhava na praça mesmo. Muito louco, igual eu tô aqui, ó. Eu sentava, né, e ficava ali desenhando. Eu trabalhava com outro colega meu, né. Eu tava trabalhando com o Elenilson. Se você estiver vendo, deixa o gostei aí. Eu tava trabalhando com ele, a gente pegava encomendas juntos, e ali a gente parava debaixo de uma árvore ali na praça e começava a desenhar, que a gente precisava entregar no mesmo dia, tá? Era, pegava de manhã para entregar de tarde, era assim. A gente cobrava um precinho, né, para poder pegar rápido, ok. Aí eu tô lá desenhando na praça, eu tava meio estressado esse dia. Sabe aquele dia que você não tá muito, muito bem? Eu tô ali desenhando ali, mas... Tá? Aí de repente passou veio um senhor ali, encostou perto de mim e ficou ali olhando. Ficou ali olhando. Aí ele perguntou pra mim, é você que faz? Essa pergunta, todo desenhista odeia essa pergunta, tá? Ainda mais quando você tá desenhando, né? Aí eu falei, rapaz, é eu que faço. E ele continua desenhando. Aí ele perguntou de novo, mas é você que faz? É eu que faço. Já tava alterado, né? E desenhista também tem já deixa o conselho aí. Humildade, tá? Humildade, cara. Humildade além da honra, beleza? E o desenhista, muitos desenhistas, com o passar dos anos, ele esquece da humildade. O cara começa a ficar soberbo, o cara começa a ficar exibido, porque é muito elogio, é muito aplauso, coisa e tal. E ele acaba de esquecendo aí, né? Enfim. Aí eu tô lá, ele de novo, fez a terceira vez, tá? E se o Elenilson estiver vendo esse vídeo, ele tá aí pra não deixar eu mentir, tá? Terceira vez. Você é mesmo, tem certeza que é você que desenha, que faz esse trabalho? Falei, você tá vendo eu fazendo? Ele ficou em silêncio ali um pouquinho. Eu continuei desenhando. Depois eu... Pá, caiu, aí eu comecei, sabe, passar como se fosse um filme na minha mente. Falei, cara, mas tudo que eu faço, eu entrego na mão de Deus. Tudo que eu faço, eu apresento pra Deus. Eu sou assim, né? Faço minhas orações particular, né? Eu converso com Deus, toda a minha vida, né? Eu entrego nas mãos de Deus. Então isso aqui não é eu que faço. Comecei só no meu pensamento, tá? Eu falei, não. Aí depois ele perguntou, mas é você que faz isso aí? E eu olhei pra ele assim, eu falei, não, não é eu que faço. É o anjo de Deus que faz por mim. Logo eu falei assim, ele, ah, tá bom. E saiu, foi embora. E ali eu não desenhei mais, fiquei olhando para aquele senhorzinho indo embora, saindo daquela praça, foi embora. Eu fiquei assim, depois eu fiquei conversando com meu companheiro muito, né, muito temente a Deus, aquela pessoa bem, né, começou a dar glória a Deus ali, foi uma glória ali naquela praça, a gente conversando ali, daquilo ali eu aprendi muito, cara, tudo que eu for fazer, tudo que eu faço, que você também, que tá vendo esse vídeo, for fazer, coloca Deus na frente, cara, nós não é nada, cara, nós estamos aqui, ó, fazendo esse vídeo, coração aqui, meu amigo, deu um, sei lá, o nível de açúcar subiu, o colesterol, pá, pum, explode, já era. Fica só na lembrança. Só, nem na lembrança, às vezes até a lembrança, né? Então nós não somos nada, beleza? Então, esse é o meu vídeo de hoje. Curte o vídeo, ou reage ao vídeo, faz o que você sentir no vídeo, compartilha. Mas enfim, eu ressenti de contar pra você essa história hoje, beleza? Aconteceu várias coisas interessantes assim, mas essa foi uma que marcou minha vida. Eu tento levar isso pra minha vida. A gente fala, ah, você é humilde, você não. Eu não sou humilde, cara, pra ser bem sincero. Eu luto, tá? Eu tô lutando contra
esse leão, vamos dizer assim, que está dentro de mim e de todos nós, né? Então a gente luta para conservar a humildade, mas não significa que a gente é humilde, tá? A gente está lutando todo dia para ser uma pessoa melhor, beleza? Então é isso aí, tamo junto, até o próximo, fica na paz.